Por que eu amo a fogueira? Muito simples. Nasci no acender da fogueira, numa véspera de São João. Num 23. E pensando nessa fogueira, eu falo assim. Da fogueira só saudade, das fagulhas o desejo, a alma o calor transcende, coração pula no peito, o fogo queima por dentro, te amo do mesmo jeito. Salve, salve as parteiras, por uma fui amparada, minha madrinha de umbigo, Maria foi o anjo da guarda, na cidade de Passa e Pica, eita saudade malvada. No curral bem no Mourão, meu umbigo foi enterrado, o cordão umbilical não se rompe assim de fato, sou semente nordestina com DNA comprovado. Sou do mato, sou do sol, sou subida, sou ladeira, sou da noite de balões, sou faísca da fogueira, sou nordeste, sim senhor, sangue quente aqui nas veias. Salve, salve, nosso nordeste querido, salve, salve nossa cultura, salve, salve a noite de São João. Saudades da fogueira de São João, pois nasci no acender da fogueira. DNA comprovado. Silvana Flor.